Boa tarde, galera. Boa tarde, família. É isso aí. Vamos abrir mais uma live aqui. Deixa aqui o carregar aqui, né? Boa tarde, boa tarde, boa tarde. The cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Vamos começar a brincadeira. Calfe do último bar no canal, Fagner GameBR, Fagner Lima. E ele já quero agradecer a presença de todos vocês na nossa humilde live. Carro, demorou. Aí descarregou a bateria do bicho. Estravou, mano. Agora. Boa tarde, galera. Boa tarde a todos. Bem-vindos ao nosso vídeo canal. E aí, bruxão, bem-vindo à live aí, pai, tamo junto. Olha aí. Não sei por que emulador, é quando você vai abrindo umas travadas na reta. Obrigadão aí, mano, pela presença aí. E pela força aí, velho.
kind of air. Here we go. É isso aí, galera. É isso aí. Vamos ao vivo na mesma TV no YouTube. Já tem cara embaixo, velho. Travou. A ação da desgrama mesmo. Vamos dar os caras. Estão em cima, velho. Como é que nós vamos subir ali? Cara embaixo. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Drop is coming. Missed you. Level two.
Aí tem mais um. Tô vazando. Morreu, morreu. Morreu. Uhul. Vai, cambada, é nóis de volta. Using adrenaline shot now. The airdrop is coming. Oh, era pra não ter matado o terceiro. Tem outro aqui. The revived flight will arrive in 1 minute. Pronto, agora tô bem. De achar um barco, um carro, sei lá, quando vamos chegar. Vocês, né? Tô com as duas adrenalinas, né, galera. Tô com um negócio aqui, será todos bem-vindos ao nosso vídeo live aí, né? Airdrop has been delivered. É, galera, o top 1 voltou, viu? Tá muito bom o Call of Duty, pai. Eita, lasqueira, vai fechar de novo. Se eu não achar um carro aqui, um helicóptero, eu tô morto, velho. Tô jogando então, eu morri à toa. Não dá, né, mano? Using adrenaline shot now. Mm-hmm.
Zombies incoming! Vê se consegue pegar ele, mano, pra salvar os caras. Que merda, velho. The airdrop is coming. The revive flight will arrive. We're fighting zombies. Ah, velho, cadê esse miserável? E aí, Rexora? Vai jogar, mano. Escaba, velho, não. É, galera, o que foi aqui mesmo, hein? Cadê tu, Rexona? E aí, tio Will, beleza? Obrigado pelo trevinho aí, tio Will. Como é que você tá, mano? Beleza? Galera, agora tá me escutando, né? Pois é, tudo. Valeu pelo trevinho aí, tudo. Tamo junto. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready. É, tu, é correria, né? Vai jogar, Hector. Eu sei que é correria, mano. Eu tô de folga, mas trabalho, semana toda de trabalho até de sábado, agora o dia todo, né? Não dá pra fazer mais cedo. Hoje, beleza, beleza.
É, Trudy, agora tá difícil. Tá difícil pro cara trabalhar agora, ó. As empresas estão todas demitindo. Desde cedo. Eu entrei ainda agora, tá fazendo as coisas dentro de casa, mano. Muita coisa pra fazer. Pô, tá difícil. Mas foi tudo tá bom, Tarzan. É, tio, é de, tá complicado mesmo. Cara, vem, vai cavar a sepultura dele. Beleza, daqui a pouco eu deixo pra não rogar umas. Tô jogando com os colegas aqui, mas daqui a pouco eu deixo. Cadê esse inseto? Eu vou cair pra dentro. Olha, filhote de custódia, aparece, só que incomoda, viu? Thank you.
The airdrop is coming. Bandages now. Achei com inseto e ia cair, ó. Ele caiu, caiu nada. The airdrop is coming. The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. The revived flight will arrive in 1 minute. Reloading. Puta, essa mirinha, velho, na moral. Essa mirinha aqui é show. A full-fledged tank has been dropped. Tank has been delivered. Ah,
Olha o tanque, olha o tanque, olha o tanque. Não é, doidão? Cai pra dentro, pai. Toma minhas balinhas. Toma que é quase do avião. Então toma que é causa do Miguel. Outro.
Vai, Dede, pra frente, Dede. Olha, eu quero pegar, vamos ganhar. Tá bom. Então toma que é causa do Daniel. Vou tomar água ali, galera.
Essa arminha aqui mata mais que vida, velho. Olha a arminha boa, hein? Esse vídeo maldito deixando muita gente desempregada, essa bosta. Using first aid kit now. Reloading. Alguém me escutando, né? Outro aqui, velho, dois. The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. Using first aid kit now. Airdrop is coming. The revived flight will arrive in 1 minute. Oh.
porra. Essa arma aqui é braba, viu? Essa é braba. Pensa na arma. Valeu, galera, pelo like aí, tamo junto. Alexandre, daqui a pouco eu te chamo de parar, senão eu agarro as duas aí. Using bandages now. Vai se curar não, velho. Using bandages now. Oh, snipe da desgrama, huh? Essa snipe aqui é boa, cara. Essa é só ouro. The safe zone is collapsing. The airdrop is coming. The revived flight will arrive in 1 minute. Ah, tem um carro ali.
Using bandages now. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help him return to the battle. The airdrop is coming. Marca onde é que tá aí, galera. Marca aí. Vamos deixar escapar ninguém. O perímetro lá na casa, lá na casinha. Ali, ó. Ah, desgraçado, velho. Nas duas casinhas. Que merda, mano. Tem cara nas duas casinhas, cara. Vai, certo, merda. Ah, não vai não. Desbuga, carniça. Tô chegando. Alô, gente, obrigado. Com a sniper filé, velho. Changing mag. Skill chip ready for upgrade.
Essa foi top, viu? Topzera, topzera. Fala, Repsona, pelo trevinho aí, pai. Tá bugado, ó. Tá muito bugado aqui, não dá pra ver um negócio, não. Cadê o Rex? Vou chamar ele aqui. Deixa eu chamar o Reg aqui. Não tá aqui não. Cadê a galera? Não tá mais jogando saindo. O Rexona não tá aqui mais rolando. Não pode adicionar? Deve ser porque tá cheio então. Pera aí, deixa eu ver aqui. Manda seu ID, Rexona. Pera aí que eu vou ver o que aconteceu aqui. Deixa eu ver aqui. Vou ter que excluir alguém aqui. Esse aqui mesmo. Cadê meu quadro? Eu já tenho. Vamos ver aqui. Não tá na amigos aqui, Rexona.
Manda aí agora, Hector. Pode chamar de novo, velho. É maluco ou minúsculo? Ah, isso não vai, ó. Pois é, não tá aí não, viu? Você tem que mandar o ID, pô. Não, você não vai não. Ó. Você bota Marus, não vai, quer ver? Minus, Marus agora. Ó. Ela não existe, tá vendo? Pra mandar minúsculo. Ah. Tem que mandar o ID, manda aquele monte de número lá. Mandar aqui, ó. Esse monte de número aqui, ó. Ah, então digita lá, Fagner Game BR, lá tudo junto lá, digita lá. E manda pra cá. Que eu aceito aqui. Mas daqui eu não quero exibir não, vou exibir isso aqui, ó. Assassino de múltiplos jogadores. Eu tô muito violento. Aí agora tá fácil aqui, olha só. Só adicionar agora. Meia sete, quatro, dois, seis, seis, quatro, cinco, quatro, três, três, zero, cinco, dois, oito. 2, 5, 8. Ué, espera aí, vou excluir de novo aqui. Meia sete, troca B, 4, 2, 6, 4, 5, 4, 5, 3, 3, 0, 5. 2, 8.
Pronto. Aceita aí, Hector. Olha, o Isaac tá na área, mano. Aô, Isaac! Cadê o Rexona? Né? Rexona, o Isaac saiu? Ah não, o Rexona que entrou aqui, não foi o Isaac não. Tá sem microfone, Rexon? Chama o Isaac aqui, ver se ele vem aqui. Bora, Isaac, vou jogar até 5h30. Vou jogar mais duas partidas aí pra dar uma paradinha. Pra cuidar da janta. Dá uma relaxada aqui, 8 horas, o bicho pega no PUBG. Tá sem microfone, Rexona? Bora, Isaac. Aceita aí, Isaac. Sério. Passaram. Cadê o Isaac? Mandar pensar pro Zap de hora. Ainda foi errado ainda. Ah, saiu. Vou chamar o Isaac aqui. Sara também saiu. Oh, merda. Cadê o Rexona? Reinicia.
Reinicia, Rexão. Pô, cai do Isaac. O Isaac tava online, entrou online, depois saiu, sei lá. Tá jogando já, né? Ele tá jogando. Adicionou, Edson? Tirar o celular do poste, celular que eu vi. Vai sair, né? O recado é o Isaac, mano. Vai jogar uma pegada aleatória, o rei. Tô com a bateria desse outro teclado game aqui. You are the jump leader. Good luck. Valeu, galera. Obrigado pelo like aí, viu? Oi, boa tarde. Tá me escutando aí? Oi. Até o meu bugou agora. Que merda, velho. O jogo tá me dando uma raiva. Time for the mission. Get ready. Ah, o jogo é meio bugado. Não é bom não. Olha, que estravada! Tá muito bugado, galera. Eu não tô conseguindo, ó. Meu microfone tá bugado, ó. First blood.
Ixi, minha diversão começou. Vou caçar meu sniper. Rodar igual um doido aí, viu? Rapião aí que morre. Não tem como não. Lá vai bala. Receba. Sniper, né? Não acha cão, né? Mas joga com gato. Chega de 7 na 2 de manhã. Vem cá, galera, vem cá. Airdrop has been delivered.
galera que sonou. Opa, tomei. Ih, velho. Using adrenaline shot now. Não tá puro, não. Ah, velho. Tem cara na outra casa, mano. Ah, desgrama. Nossa, ainda peguei dois ainda. Ih, lazarento, mano. Cuidado aí, sabe? Ela caiu. Caiu. Tô voltando aqui. Pô, é foda. Eu peguei dois caras ainda. Agora eu perdi uns pontos desgramados. Perdi não, vai. Que azar, ó. Não tem mais ninguém para chamar aqui. Beleza. Ainda matei dois daqueles caras. Valeu pelo trevinho, Rexão. Matei dois daqueles caras ainda. Ó, o microfone pegou agora. Me ouvi? Ouvindo agora.
Pô, desse jogo é bugado demais no microfone. Tô ouvindo, Epson. Tá me escutando, não? Eu acho que eu tô bugado. Alô? Tá me escutando? Pera aí. Vou reiniciar essa carne aqui. Vou chamar de novo aqui, pera aí. Porra, tá bugado. Agora tá escutando, Rexon? Oi, que era de novo bugado esse jogo tá demais. Pegar só mais essa, galera, rodada descansada. Fazer uma janta. Fazer uma jantinha ali. Zona. Welcome to Battle Royale. The match is about I'm the new jump. For the new jump leader. Good luck. Time for the mission. Get ready. Os matadores, eu vou ter. Última partida da live aí, galera. Mais tarde eu voltarei com o PUBG Mobile, beleza? E vambora, né, tá? Onde é que eu vou cair aqui? Vamos ver onde é que eu vou cair. Vai na casinha. Atenção, galera. Vamos no Japão, viu? Tá vendo agora? É mais afastado. Aí pouca gente.
Que maravilha, dois. Cadê, cadê, cadê? Corre não, Dudu, corre não. Using first aid kit now. Yeah, can you please stay there? The safe zone is collapsing. Hey, sniper aqui, galera. The airdrop is coming. Segura minha bala, maldita, mano. The revive flight will arrive in 1 minute. Arctic 50 here. Did that one. Reloading. Já achei que é tarde da minha. Achei! Oh, my set. Tira de novo. The airdrop is coming. E aí, Sean? The revive flight will arrive in 1 minute. Eu tô violento no corte, eu tô matando tudo. E o corte agora tá bom, mano. Ele tá só hoje pra jogar. Oi. Ah, velho, vai pegar ele já. Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle. Que merda, velho. Não, agora tá bom, velho. Please go here to pick up my dog tag. É que só anda aqui mais eu, velho. Airdrop has been delivered.
tá bugado o áudio aí. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Your teammate is on the revive flight. Mas a qualidade do jogo, tinha ali, tá melhor que o PUBG pra jogar, mano. Tá travando mesmo, sabe? Drop is coming. Vou embora lá, vou. Aí quando entrar, vou mandar mensagem no grupo pra nós jogar. The revive flight will arrive in 1 minute. Changing mag. Engage the enemies. Faleceu! Airdrop has been delivered. Tô violento aqui, viu, chefe? Mas tá bonzinho agora, viu, gente? Tá ótimo pra jogar. Tem os modos Battle Royale aqui. Esse Battle Royale tá ótimo pra jogar. Bora matar, gente. Bora matar. Eu já matei 7 já. Deixa pra vocês matar uns 2 agora. The airdrop is coming. The revive flight will arrive in 1 minute. Tá massa. Massa, tá as armas que tá pesada agora, os tanques de guerra. O negócio tá vindo um drop agora, gente. The full-fledged tank has been dropped. Agora tá massa, viu? Enemy at range. Tem cara. Porra, vai pra morrer, corre. Using first aid kit now. Buguei, velho, buguei. The revive flight will arrive in 1 minute. Ah.
Não é que tá fácil, é porque agora tá sem hack, né? The airdrop is coming. Using first aid kit now. É porque tá sem hack, agora aí tá mais fácil, né? Tem cara. Essa é boot. Essa é boot. Acho que eu perdi umas duas partidas hoje, foi só, eu tô ganhando tudo. Só hoje, só hoje, Ratoni. Subi de rank rápido hoje, viu? Todo final de semana eu vou dar pra jogar de tarde. Vou pegar a top logo, logo, hein? De novo, top global. Ele tá bonzinho de jogar, velho, tá gostosinho pra jogar agora. Ele tá dando hack, tá ligado? O hack, os hack foi tudo eliminado, né? Por enquanto. Olha que som, né, gente? The last revive flight will arrive in Ele tá mais otimizado que o BubG, mobile. Deixa eu pegar o tanque, não vai tirar nós. Olha lá, sendo tanque. Gastei umas balas todinhas naquele freio lá e o outro correu pra casa. Tá correndo lá no Europa, lá na aberta lá, ó. Enemy spotted. Tem cara ali, ó. Chip terminal is almost ready.
Pô, do tanque, velho. Não é subir não, subir. Your teammate has been killed. Ó, a granada. Zumbi, zumbi, zumbi. Trava não. Your teammate has been killed. Ah, desgrama. Rosto, ponto, é? Valeu, mano. Tamo junto. Obrigado pela presença aí, mano. Pô, velho, jogando tão bem, galera. Tão bem, matei 12 caras, velho. Nossa. Valeu, Santos. Tá insano, mano. Opa, não vi nem. Valeu, Santos, pelo trevinho aí, mano. Dois trevos aí, mais um. Mais um trevo aí, um dropzinho aí. Treta insana, velho. Um salve para a galera aí do Rosto Ponto aí, mano. Tamo junto. É doido, mano. Foi de legal, da bagaça o jogo. O jogo tá ótimo, Capo Duro, velho. Na moral, o negócio é... É azar demais, mano. Não, carinho, o cara não jogou nada. Não tem que jogou. O Santos jogou bem. Me mataram pelas costas, velho. Pegar o cara do tanque, ó, galera. Ué, valeu, valeu, Santos. Tô prestando atenção aqui, ó. Jogar mais um, agora cadê a galera pra jogar? Aí também é demais, viu? O cara tá sacaneando a live aí. Esses insetos. Arrocha aí, você não deixa não. Se tiver na live aí, pode.
Cadê o Rexona? Agora mais uma, Rex. Tá bugado demais, mano. O negócio não dá pra falar com ninguém, tá muito bugado. Eu não sei se eu vou parar, vou dar uma descansada, mais tarde eu vou voltar com o bicho lá pras 8 horas. Mas eu quero jogar mais um aí, pra pegar pelo menos pra 4 aí. É, as skins é boa. E o jogo tá bom, ó. A boa, tá bom, Rexon. Deixa eu botar esse carregador aqui, o jogo dá certo aqui. Ele tá bom pra jogar, mano. Ele não tá ruim não, sabe? Melhorou a qualidade de gráfico, melhorou um monte de coisa no jogo agora. Ele tá top, top, topzera. Eu montei um sistema aqui pra encaixar o celular pra assistir a live, se não tava ruim. Não vai caindo. A encaixei do carregador ali, dá pra ver tudo aí, ó. É, mas é difícil. Só o código meu. Ah, mano, eu vou tentar comprar. Olha essa arma aqui, velho. Olha! Eita, velho, eu vou ter que estar jogando. Eu acho que amanhã, antes de eu começar a fazer live, eu vou jogar pelo menos duas partidas, só pra fazer o login. Pra pegar aqui, ó. Jogar uma partida, ó. Olha, olha que arma bonita. Essa daqui eu já peguei, ó. É da hora, mas eu tenho skin demais já do COD, já. Muita skin mesmo. Vamos jogar mais uma lá. Não, é que só não veio jogar a saideira aqui. Vou pegar aleatório. Ou então solo. Fiz 12 kills, velho, na outra, 12. Quase eu cheguei aqui, eu matava. Mas eu tava 16 aqui. 16, 17. Tá bom, tá ruim não. Muito tempo que eu não jogo. Joguei no final de semana. Comecei a jogar ontem. Jogar as duas ontem, subi um bocado de mim, hoje já subi, já tô quase. Passa pra pegar a pro. Olha o spray, ó, tá cheio. Pagode. Vou colocar logo essa moto ali que tá me estourando já. Vou parar de jogar só se eu cuidar da. Bom, tá achando aqui, mano.
killing it here. Quatro guerreira. Me cegou, né, filha da mãe? Adrenaline shot now. É, galera, esse jogo tá ótimo.
1 minute. E um vai tomar bala. Pagode, pagode, pagode. Obrigado pelo like, Alexandre. Pagode, galera. Vamos se inscrever no canal aí, galera. Nosso canal aí é nóis. The airdrop is coming. The revived flank will arrive in 1 minute. Pagode! The airdrop is coming. The revived flight will arrive in 1 minute. Thank you.
fugiu? Ah, não acredito nisso. O cara ficou com medo da gente e fugiu, olha. Que safado, velho. Não acredito nisso, cara. O cara ficou com medo e fugiu, ó. Enemy at range. A full-fledged tank has been dropped. Top Global voltou, Top Global voltou. Using adrenaline shot now. The revived flight will arrive in 1 minute. Cover me. Over here. Enemy down. Using adrenaline shot now. Tá na casinha ali, eu vou matar ele que ele tava atirando em mim. Reloading, cover me. Cadê? Ficaram com medo, cambada? I'm down. Ah, nas costas, velho. Pegaram, pegaram. Que merda, velho. The revived flight will arrive in 1 minute. Vou pegar a curva aqui. Valeu, mano. Valeu. Ó, subindo, subindo na frente, na frente, na frente. Na frente, na frente, na frente. Engaging the enemy down. Enemy eliminated. Que merda, velho. Valeu, valeu, Tre, valeu, valeu. Galera, joga mesmo. Boa, boa. Pega esse moidinho. O cara tá escondido dentro da moita, velho. Inseto, isso matou, miserável. Um time em mim, os outros pegou. Olha lá. Olha lá. Mais um que ele cai, mais um que ele cai.
Oh yeah. Aí a galera joga, mano. Aí sim. Using adrenaline shot now. Engaging the enemy. Using first aid kit now. Down to the last five teams. That's faster. Changing mag. Aí você vai tomar nas costas, mano. Tá vindo, tá vindo. Última partida da live aí, galera. Última partida que o bicho tá pegando. Olha lá. Volta aí, ó. The safe zone is collapsing. Olha lá. Tá durinho, velho. Durinho o inseto, ó.
Duro, duro, duro no cantinho. Só tem mais um, cara. Nas costas. Olha. E aí, galera, vou finalizar a live aqui. Olha, Elite 4. De 4 aí eu vou jogar umas partinhas pra ganhar essas armas e vou subir de nível. Aí final de semana, logo eu tô lendrado de novo. Aí sim, hein? Mais uma vitória aí. Eu já perdi até a conta já. Não, sapinho, não vou jogar mais não. Eu vou parar. Mano, galera, foi bom, hein? Tava bom demais, viu? Finalizar a live aqui e daqui a pouco nós volta, né? Lá pra 8 horas, 8 e meia, nós volta com um pouco de mobile. Até daqui a pouco, galera. Fui!